piu, piu. Ué. Vamos ver. Tan, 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 tan. Meus ajudantes vão me ajudar. Ele tá multidão aí, ó. Olha a multidão. Vamos lá, Silvana. Vamos lá. Solta o som, DJ. Olha aí, ó, aquele loirinho, ó, de boca aberta só. Tá tão quietinha. Pelo amor de Deus. Tá quieta, tá mal-humorada, meu vamos Deus do céu. Mexer. Vamos ver. Olha, hoje é dia de amor. Olha que carinha linda, que menina, lá, olha lá. Ah? Mexeu. Ali, ó, de vermelho, mano. Aquele ali é de vermelho. Se mexeu. Ó, mexeu. Ó. Vai de novo, TG. Jesus, que é feliz que manda nos falar.